Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included, de volta aqui no nosso pequeno probleminha aqui com oxigênio na base e também com o carvão. A gente tá sem carvão. Preciso ir atrás de carvão aqui. E um pouco aqui, ó. Vamos já. Apertei botão errado aqui. Diminuir um pouco a velocidade do jogo. Pera aí que eu tenho que subir por aqui. Três aqui. Três aqui, aí agora sim. E aí limpar essa parte aqui, pegar esse carvãozinho aqui. Tem mais carvão por aqui? Carvão? Não dá pra ver. Tem que esperar o duplicante chegar até aqui pra saber. Eu preciso finalizar isso aqui, né? O que que eu fiz aqui? Eu cometi um erro aqui, ó, durante o processo aqui. O que que eu tenho que fazer aqui, tá? Eu tenho que botar de volta aqui dois blocos. Na verdade, eu vou usar o bloco comum aqui, eu nem vou usar o bloco permeável. Vou usar o bloco comum. E aqui eu vou trocar esse bloco aqui por um bloco desse lado aqui, ó. Tá? Que eu vou ter que entrar por aqui, ó. Então eu vou ter que deixar dois espaços para eu poder entrar aqui, tá? E eu não vou felar. Não vou felar. Não vou fechar essa bomba, tá? Eu não vou fechar ela. Ela vai ficar. Eu não posso perder acesso a ela. Tá? Então eu tenho que fazer isso aí. Aí tá subindo aqui. Tem bastante ferro aqui, essa porcaria dessa obsidiana aqui que atrapalha pra caramba esses blocos de obsidiana. Aqui tá vazando água pra cá, a gente não tá perdendo água. A nossa geleira aqui. Olha, tem planta do frio na geleira. Não tem pouca não. Tem até que bastante. Tem mais um traje disponível. Só que a gente tem que fazer essa parte aqui, ó. Construir aqui. Aí agora constrói aqui. E o que que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer na vertical. Eu fiquei pensando, parei, fiquei pensando e resolvi fazer na vertical. Então eu vou subir aqui, ó. E vou subir aqui. E aí eu vou trocar esses blocos aqui. Pode cair água lá, não tem problema. Já que não pode cair água pra cá, né? E aí aqui eu vou trabalhar com um duplicante de altura, né? O duplicante vai ter que conseguir entrar aqui, então a altura seria essa aqui. Tá, então o duplicante de altura mais o lugar onde vai a célula. Então ela iria aqui. Tá, então ali a gente já tem a altura já que a gente vai trabalhar, que vai ser essa aqui, ó. E aí eu repito o processo. Eu bloco aqui. Bloco aqui. Eu poderia até ter feito essa daqui colada, né? Mas tá bom, assim ficou bom. Aí, beleza. E eu vou repetir o processo ali em cima. Então, o que que eu errei aqui? Eu errei aqui que é o seguinte: você primeiro você constrói o bloco aqui em cima aqui, o bloco permeável, tá? Só um, só esse bloco aqui primeiro. Vamos pôr prioridade alta aqui. Foi pegar carvão, tem 4 toneladas e meia. Opa, quantidade razoável de carvão ali em cima, hein? Pera aí que eu tenho que subir por aqui, ó. Sobe aqui. Sobe aqui. Aí. Sobe aqui, sobe aqui. É que eu fiz besteira. Aí. Bastante carvão aqui, ó. Já resolvi meu problema de carvão já. Deve ter pelo menos umas 15 toneladas de carvão aqui. Escava 4 de altura, aqui escava mais 3. E depois a gente tira o resto. O que faltar a gente tira ali. A entrada tá por esse lado aqui, a gente pode até abrir essa porta aqui se marcar. Dá até para abrir por aqui, ó. Por aqui. Chega nessa porta. Carvão não é mais problema. E aqui a gente vai repetir o mesmo processo. Então. Ei, droga. Alguém passou com traje pra cá? Passou.
Meu saco. Colocar prioridade alta na construção do da parede, que aí eles constroem a parede antes da escada. Então, aí, beleza. Aí essa bomba aqui eu já posso ligar. Ativar ela. Quanto a gente tem ainda de... temos... Vou botar uma porta aqui para fechar o... Temos ainda 118 quilos de oxigênio. Nossa! Então, o bom disso aqui agora é que agora você pode manter as bolhas com o próprio limo que tá caindo no chão. Tá? Isso aí ficou bem interessante, porque antigamente você não conseguia fazer isso, porque você a bolha comia 30 quilos por ciclo, né? E devolvia 15 quilos, e aí esses 15 quilos evaporava, sublimava, né, na verdade, e ia cada vez diminuindo, diminuindo até que chegava a hora que acabava. Agora esse processo aqui vai demorar muito mais para acabar, tá? Vai dar para manter provavelmente até essa fumarola aqui voltar. Olha lá, ativou. Olha lá, qual que é o macete aqui? A bolha de hidrogênio tá aqui, não tá? O que que vai acontecer? O hidrogênio, ele é obrigatoriamente, ele vai ter que ir para cima. Olha lá, acabou de subir. Obrigatoriamente ele tem que ir para cima. Aí, ó, agora a gente tem hidrogênio aqui e aqui tem oxigênio parado. Como é que a gente faz para essa válvula, para essa célula começar a funcionar indefinidamente? É só eu construir um bloco aqui, ó. Construir esse bloco aqui, o oxigênio vem para cá e pronto. Aí começa a produzir hidrogênio sem parar aqui e oxigênio sem parar aqui. Certo? Bem simples de botar para funcionar. É que, né? Não presta atenção, acaba fazendo besteira. Ok, vamos lá. Aqui. Pera aí. Este fio vem pra cá. Tem cano aqui? E este cano vem pra cá. Desabilita a bomba. Ih, rapaz. Caiu uma água ali que não era pra cair. Pera aí que é mais fácil tirar ela pro lado de cá do que pro lado de lá. É de todo ruim ela ter caído aqui? Não, mas eu vou ter que secar agora porque senão, né, não vai sair da parte inundada. Chegou lá no carvão já? Chegando. Beleza, esse carvão vai ser mais que o suficiente pra gente se virar até conseguir estabilizar essa fonte de energia aqui. Ainda vou somar com... Talvez eu faça uma estação de energia... É mista aqui com dióxido, com gás natural e hidrogênio. Ela não vai perder essa característica de inundada enquanto eu não secar, eu acho. Não tem jeito. Aí aqui um bloco de altura, este bloco aqui e este bloco aqui. E aí a gente faz a mesma coisa de novo. São um pro duplicante entrar e mais um para colocar a célula em cima. Mesma coisa. Tá inundado ainda? Tá vendo? Enquanto não secar, ou o chão tem que secar sozinho, tá? Não tem jeito, é uma porcaria. E aqui a gente repete o processo. Aqui. E aqui. Será que dá pra pôr 4 aqui? Vou pôr 4, eu quero pôr 4 aqui. Vamos lá. Um do espaço duplicante entrar. Um pra colocar a célula em cima. Porcaria, sempre tá no lugar errado, né? Você, mano, como é que você passou pra cá com o traje, hein? Foi muito malaco agora. Mandar você pra cá. Eu resolvo esse problema. Mais alguém passou com o traje pra cá? Acho que não. Vamos pegar mais um duplicante. A gente já tá estabilizando já a parte do oxigênio. Já não precisa mais se preocupar com isso. Vamos lá. Água. Mais um escavador. Aceito. Quem vai ser a Lara? Deixa eu ver aqui. A Xana já tá na base?
A Jana tem que estar em todas as bases, pô. Ah, tá vendo? A Jana não tá na base, ó. Esquecendo da Jana. Por um modelo. Jana. É bem-vinda, Janinha. Gastrofobia. Sarada. Olha, ainda por cima é forte ainda, bichinha. Não é fraca, não. Vou colocar ela aqui já pra cavar. Chapéuzinho pra ela. E o restante vamos colocar todo mundo aqui pra agricultura, engenharia, construção e carregamento. Carregamento. Que quando já não tiver mais a habilidade especializada, vai para o carregamento, tá? E quando já tem já o treinamento com trajes, aí você pode ir ou para força melhorada, né? Ou então você pode escolher alguma outra característica. Eu prefiro escavação. Tá, eu prefiro escavação. O Augusto Mancebo também. Ó, já pode vestir traje. Quer dizer, já pode ser melhor com traje, né? Não vestir. Ó, escavação. Eu sempre prefiro melhorar a escavação depois que já tem a habilidade básica dele. Ó, traje. Traje. Escavação. Escavação. Ele ainda por cima tem interesse e escavação. Ótimo, agora a gente tem um monte de duplicante que pode. Alguém ficou faltando. Ixi, ainda tem três ainda. O Juan já tem escavação, já tem treinamento, então construção. O Alexandre já tem os três, então escavação. E o Gabriel, escavação também. Tá? É uma habilidade básica aí, poder escavar todos os materiais, tá? Principalmente para não ficar preso. Ok, eu vou acelerar já já o jogo, tá? Eu só vou finalizar a construção porque eu tenho que tomar cuidado com o meu oxigênio, né? Eu tenho que construir aqui na velocidade baixa aqui. Ó, agora eu tenho uma, duas, três, quatro células. Com isso a gente sustenta aí 32 duplicantes, né? Estamos com 20, então é 32 sem parar, né? Só que eu tenho que mudar todo esse sistema aqui de alimentação, tem que botar para ser autossuficiente. Aqui. Eu acho que eu não posso colocar esse bloco aqui por enquanto, ó. Este bloco eu acho que eu não posso pôr por enquanto. Quatro células. Vai ficar legal. Vai ficar legal. Não vai ficar centralizado com a base, mas é bom que a gente já vai destrinchando aí mais um layout, né? Mas quanto oxigênio poluído aqui? Vou preparar aqui alguns desodorizadores. Muito cloro aqui, né? Eu poderia, sabe, fazer o quê? Começar a dessalinizar essa água aqui, ó. Aproveitar que a bomba tá dentro da água salgada. Começar a dessalinizar ela. Tá bem frio ainda, não comecei ainda a plantar o feijão. Além de eu não estar precisando. Por enquanto eu tenho coisa mais importante para lidar, né? Porque eu já tenho outras fontes de comida. Aí, beleza, agora vamos colocar aqui um para cada. Já ficou até hidrogênio aqui dentro do sistema. Então aqui no lado direito a gente vai lidar com hidrogênio. E do lado esquerdo a gente vai lidar com o oxigênio. Tá, então eu vou fazer dois airlock. Pode ser colado mesmo. Colado na escada porque. Não, peraí. É, pode ser, porque esse bloco aqui vai. É, aqui nesse espaço aqui, posso pôr uma bomba para cada, talvez. Tem que ser mais um de espaço, tá? Que senão eu não consigo pôr a bomba. Pro lado do oxigênio aqui, ó. Aqui não tem problema que eu tenho bastante espaço para trabalhar. Desse lado aqui eu tenho bastante espaço para trabalhar. Tá, não tem problema aquecer. A gente pode resolver isso com a própria água gelada aqui que sai daqui desse sistema, tá? A gente pode, por exemplo, utilizar os canos aqui, passar os canos radiadores com essa água gelada por dentro do bloco aqui assim, ó. E o bloco, é verdade, ó. Vamos fazer assim, ó.
Vamos utilizar essa mecânica de resfriamento por dentro do bloco. A gente tem bastante cobre e tem bastante ferro. Mas ferro a gente tem mais, só que o ferro eu vou usar para fazer aço. Então vamos usar o cobre que a gente tem dois vulcões. Então o que eu vou fazer? Eu vou subir com os canos por aqui. Eles vão resfriar toda essa área aqui. E vão entrar aqui. Vamos desconstruir esse cano aqui. Aqui dentro eu consigo trabalhar com as bombas tranquilo. Tá subindo aqui. Depois eu vou ter que acessar essa outra geleira aqui em cima, né? Não esqueçam que eu tenho outra geleira aqui preparada aqui, ó. Já no esqueminha. Como é que tá a temperatura? Certo. É, eu tenho mais um traje, já vamos construir aqui. Fazer logo todos. Fiz do que o traje? Cobre. Esse vulcão está ativo, dormente. E esse aqui, dormente, volta em 4 ciclos. E esse aqui volta em 10 ciclos, beleza. Geyser de lama fria volta em 25. Ih, vai dar problema isso aqui, hein? Vai dar problema. Vamos aproveitar que a gente abriu isso aqui. E abrir logo aqui, ó. Pra quando cair aqui o cobre já descer direto aqui, ó. Vamos usar essa parte aqui embaixo pra. Como vai cair em cima da obsidiana, então impossível derreter, né? Impossível, impossível. Pera aí. É, impossível. 2726, ó, a temperatura de. Aqui vai ficar bem frio, tá? A produção aqui do oxigênio vai ficar bem frio. Vai obrigar. Eu não sei se é necessário que eu faça duas voltas. Eu acho que não. Eu acho que não, porque pelo consumo aqui, eu acho que não vai ser necessário, tipo, que eu faça duas voltas com o cano aqui dentro. Eu acho que só essa volta aqui vai ser o suficiente. Eu vou arriscar. Um aqui. E um aqui. Certo? Não esqueçam que eu vou ter que deixar essa área aqui no vácuo. O duplicante tem que entrar ali, então a altura vem até aqui. Perfeito, já ficou até um hidrogenizinho ali pra. Pera aí, eles conseguem entrar aqui? Consegue, beleza. Ah, beleza, eu acho que. Dá pra acelerar já, né? Ou. Será que vai passar ali, pô? Ok, vamos começar colocando os líquidos. Esse cloro vai me atrapalhar. Para tirar esse oxigênio daqui, esse cloro vai me atrapalhar. Tudo certo, tudo certo. Ah, Marcelo, mas por que que você tá fazendo assim? Eu tô fazendo por fazer, tá? Tipo, vocês sabem muito bem que eu não tenho necessidade nenhuma de utilizar o glitch para produção de oxigênio ou de hidrogênio. Vocês sabem muito bem disso. Eu tô fazendo só por fazer mesmo, tá? Aquela velha história, né? Tá fazendo por quê? Tô fazendo porque eu posso. Aqui eu vou fechar tudo essa área, beleza. Aqui eu vou colocar um bloco, então eles vão ter acesso a essa parte aqui de cima. E a gente vai ter uma produção, uma ótima produção aqui para 32 dupes. Perfeito. E a gente não precisa de tudo isso, porque a gente só vai pegar 24, pelo menos por enquanto, né? Talvez depois a gente pegue mais. Olha lá, o Jonathan. Vamos colocar operar. E o Hammerson. Pronto, agora eu tenho encanador. Perfeito. Certo aqui. É, eu acho que. Vamos ver. Fechou aqui, aqui eles fecham tudo, escava essa área aqui também. Aqui eles vão conseguir construir tudo. Aqui ele só vai escavar ali depois que pular ali em cima, aqui também. Aqui está parado porque o cano está vazio, que eu desabilitei essa bomba aqui. Já podemos habilitar ela outra vez. Temos 12 toneladas de carvão. Eu falei 15, né? Ah, tá, tem mais ainda. Aqui, depois eu escavo essa parte aqui de baixo.
Tem mais carvão aqui, ó. Tem mais carvão aqui. Carvão não é problema, tá, pessoal? Nunca foi. Tá? Nunca foi problema no jogo o carvão. Você pode usar carvão um bom tempo despreocupado. Deixa eu ver como é que tá a porcentagem dessa bolha aqui. Ah, tá subindo. Tá subindo. Temos aqui o ovo de bolha príncipe. O que eu vou fazer aqui? Vou colocar uma automação aqui. O problema é que eu tive que fazer esses blocos aqui da parte de dentro, né? Eu vou ter que trocar esses blocos de lugar. Esses quatro blocos eu vou ter que trocar. Porque senão o ovo vai cair em cima deles e eu não vou conseguir pegar com a automação. Tem que passar eles aqui pra cima, ó. Porque tá dando 96 certinho, né? É. Vou passar esses quatro blocos aqui pra cima. E deletar esses aqui de baixo. Aqui. Essa geladeira aqui tá me atrapalhando. Mas eu acho que dá pra... Eu não sei se... Vamos ver o que dá pra fazer aqui. Vamos ver o que dá pra fazer aqui. Ah, certo aqui, certo aqui. Aqui eu só preciso isolar depois. Eles estão fazendo os canos já radiadores e então... Pega esse carvãozinho aqui. E vamos acelerar o jogo. Perfeito. Tá? Sempre diminua a velocidade para acertar os detalhes, tá? Depois que tiver tudo certinho, todas as construções para fazer, aí vocês... Tum, acelera. Vamos lá, deixa eu fechar, começar fechando essa área aqui. Água salgada, prioridade 10, ativar autoengarrafamento. Vai esperar. Ninguém vai vir? Tá vindo. Tá, é só uma gota. Ah, legal. Aí sumiu a água que tava em cima. Vamos colocar a água de novo em cima. Quem tá vindo? Aí, perfeito. Só isso. Bloquinho aqui. E essa aqui vai ser a altura. Constrói isso aqui. Tá, esse bloco, ele é um bloco de rocha ígnea, tá? Então ele já tem um isolamento legal. Tá, ele não é igual ao adiabático, tá? Mas ele é mais barato e mais rápido de construir. Tá? E ele tem um isolamento legal, o bloco... a condutividade dele é boa, né? Só dois, só... Então, tipo, é tranquilo. Não é igual ao adiabático, né? Claro, né? O adiabático é 10 vezes menor. Mas... Já ajuda, já. 10 vezes não, 100 vezes menor, né? É, 100 vezes menor. Fecha aqui. E aí eu vou ter uma árvore de produção de hidrogênio aqui. Hidrogênio e oxigênio. Né? Esse cloro... deixa eu pensar. Eu acho que eu vou tirar ele daqui com... Dessa maneira. Tirar ele daqui dessa maneira, que ele vai acabar me atrapalhando. Desabilita as bombas. Airlock desse lado. Água salgada. Ah, Marcelo, por que você tá usando água salgada? Porque a água salgada não gera oxigênio poluído, tá? E aí não atrapalha a gente. Quem tá vindo? O Emerson. Acabou o cobre ou é impressão minha? Deu ruim ali. Rapaz, é longe daqui, viu? Trazer essa garrafa aqui não é fácil, não. Depois ela vai ficar aqui pertinho, né? Uma garrafa de 200 kg. Cadê o cara? Cadê o cabra?
Pegou. Ótimo, a garrafinha já fica ali. Agora a água normal. Talvez tenha alguma garrafa já por aqui. Deveria ter. Tem, na verdade, tô vendo a garrafa ali, ó. E a gente vai trocar todo esse sistema. Ok. Airlock feito. Constrói isso aqui. Beleza. Tá produzindo já. Ah, olha que beleza. O cloro não conseguiu sair. O dióxido de carbono não tá deixando. Já temos aqui quantos? Temos aqui 253 quilos aqui, ó. É muito rápido. A célula eletrolítica não tem hipnose, tá? É a melhor que tem em termos de. O que tá faltando aqui? Alumínio. Vou trocar. Troca de alumínio para ferro. Pronto, tá tudo desabilitado. Airlock feito aqui, airlock feito aqui. Vamos fazer agora os airlock das água salgada. E varal tem garrafa. Apesar que tem água aqui perto, né? Eu não vou arriscar fazer tudo de uma vez, não. Vou tentar. Aí, tá vendo? Já pegou ali, ó. Agora a água. Beleza. Copia as configurações. Passa para cá. Deleta esse. Esse aqui. Água salgada. Tem alguém vindo? Tem, Renato. Tem que ficar de olho na nosso oxigênio lá, hein? Como é que tá aqui? 65 quilos. 65 quilos é um duplicante, tá? Em um ciclo, tá? 60 quilos é um duplicante em um ciclo. Tá bom. Bora água. Tem que tomar muito cuidado com o oxigênio, mano. Qualquer vacilo. Já que a gente tem bastante oxigênio produzido já, né? Facilita bastante. Mas realmente, acho que eles meio que mataram aí a. Pega. Copia as configurações. Passa pra cá. Desconstrói. E aqui é a última. Ah, agora tá copiando o ativamento de auto-engarrafar. Não, não copiava antes as configurações, não copiava. Água salgada, quem tá vindo? Caiu 29. Vamos, Caio. Tá bom. E agora água. Tem uma bolinha de oxigênio aqui, hein? Pode ser que ela me atrapalhe. Pode ser. Bom, meu filho. Não, não me atrapalhou. Constrói aqui, chegou mais um duplicante. Vamos lá dar uma olhada. O meta é 24, pelo menos por enquanto. Agricultura. Não, já tenho muito agricultor. Aqui tá de boa. Vou pegar o cacto. Onde topeira e bondade, não. Beleza. Tudo quase pronto. Agora o que a gente faz? Constrói esses dois blocos aqui. Certo? Por que que tem que esperar esses dois blocos serem construídos? Porque depois eu vou trocar esse bloco aqui por um bloco. Por um bloco permeável ao ar, tá? E aí ele vai ficar no vácuo. O que que eu tenho aqui? Minério de ferro. Estamos quase finalizando o sistema. Um bloco aqui, um bloco aqui. Constrói aí, meu filho. E um bloco aqui.
Certo? Já posso habilitar as bombas, as células. Habilita essa e habilita essa. Tá? Elas vão produzir uma bolha aqui e essa bolha que vai ficar aqui, ela vai ser provavelmente de hidrogênio. Opa, não chegou energia? Ah, ótimo, Marcelo, muito bom. Tá sabendo legal. Ó, ficou de oxigênio. Essa daqui, hidrogênio. Tem que esperar construir. Essa aqui já tá pronta. Ficou hidrogênio aqui e já tá pronta. Só fazer de oxigênio aqui agora. Acabou aqui, acabou. Opa, fala Vitor Silveira, seja bem-vindo ao canal. Obrigado por se inscrever. Aí, aconteceu o que eu queria aqui, ó. Perfeito. Vamos isolar aqui de novo. Desceu o cloro, foi lá para baixo, tá? Ficou legal porque as dachas ficaram aqui na parte de baixo da base e o cloro não, tipo, não consegue passar dessa parte aqui de baixo. Inclusive, deixa eu colocar alguns desodorizadores aqui. Vou dar uma quebrada aí nesse oxigênio poluído. Tá derretendo bem isso aqui, hein? Tô gostando. Muito eficiente. Inclusive, eu acho que tá na hora de desligar essa bomba aqui, que senão meus pacu vão ficar sem água. Tá dormente? Tá dormente. Vamos pesquisar isso aqui, analisar. Eu acho que a gente conseguiu resolver o problema aqui. Pera aí, vamos conferir. Hidrogênio, hidrogênio, hidrogênio e hidrogênio. Perfeito, tá? Não esqueçam, tá? Antes de liberar o hidrogênio, tá? Antes de liberar essa parte superior aqui pro hidrogênio começar a espalhar aqui, tá? Tem que deixar essa parte aqui dentro no vácuo, tá? A gente tem 4 kg aqui de oxigênio ainda para tirar daqui, tá? Não esqueçam, tem que tirar daqui. É, esse cabo condutivo, ele tá vindo lá de baixo, né? Então ele cabe ainda algumas bombas aqui. Ah não, tá vindo daqui. Confundi. Ah, isso aqui tá vindo desse sistema aqui. Ô, seu cabeção, você mesmo que fez e esqueceu. Tá? Já estamos produzindo aqui uma quantidade já absurda já agora de oxigênio, tá? Muito mesmo. Tá? Se a gente quiser, a gente pode até depois dar uma automatizada nisso. Aqui. Eles não conseguiram construir aqui. Porque eu fui meio cabeçudo aqui, né? Eu deveria fazer isso aqui, ó. Pra isolar logo essa área. E ali dentro ali, eu só construo as bombas. Tá? Então aqui vai sair o oxigênio da base. Temos 33 kg ainda de oxigênio aqui. Essas bombas vão ser todas desligadas, que elas vão passar lá para a parte de cima. Então vamos começar a desconstruir elas. Tá? Não tem problema. Vou desconstruir isso aqui, desconstruir isso aqui. Na verdade, desconstruir tudo isso aqui numa linha reta. Constrói tudo. Tudo, tudo. Beleza. Então a gente já tem a tubulação já passada, né? É só agora acertar duas bombas para essa tubulação e duas bombas para essa tubulação, pelo menos por enquanto. A gente tem 20 duplicantes e 4 bombas é o suficiente para alimentar essa quantidade de duplicantes. Vamos começar primeiro tirando esse oxigênio daqui de dentro. Tá? Pode ser com 4 bombas mesmo. Tá, o fio vai passar por aqui, então é. Não, não. Aço não, né? Não exagera. Pode ser de ferro mesmo. 75 graus, aguenta de boa. Precisa aqui em cima? Precisa, porque eu tenho que tirar daqui, não tem jeito, mano. Mesmo indo pra base lá esse hidrogênio. Precisa deixar isso aqui no vácuo antes de liberar. Ah, vai ficar legal. Vamos lá, vamos mandar isso aqui pra base. Por onde eu posso passar pra. Acho que. Pera aí, acho que assim dá certo, ó. É, não é legal passar coladinho assim, perto da bomba. Pode dar zica. Tem que deixar pelo menos 2 de espaço. Essa aqui é a primeira.
E vai plugar aqui. Certo? Para resfriar o oxigênio aqui, né? Não esqueçam que o oxigênio tem que ser resfriado. Ele sai a 70 graus da célula. Falta finalizar ali o fechamento e aqui vai ficar super pressurizado. E aí, mano, seria interessante entrar aqui só. Mas tudo bem, os lubrificantes nem vão entrar mais aqui depois de novo. Vou até já preparar aqui, ó. Depois que tiver tudo pronto aqui, eles não vão nem precisar entrar mais. Então, vamos pôr uma porta ali só para controlar o acesso. E aqui a gente repete o sistema. Eu acabei fazendo. Não, tá certo. Desce por aqui e sai por aqui. Beleza, ali eles conseguem construir. Depois a gente faz alterações. O importante é voltar a soltar oxigênio lá dentro da base. E acho que aqui eles não alcançam, né? Não, não alcança. Estão muito eficientes esses duplicantes. Ó, o oxigênio da base ainda tá tranquilo, ó. Tem 1,5 kg ainda de oxigênio espalhado, mas tá vendo? Já começa a perder pressão já. Tá vendo? Quando começa a perder pressão, o primeiro local que você tem que olhar é na sua área da comida, tá? O dióxido de carbono começa a ganhar espaço quando você perde pressão de oxigênio na base. Tá? Então é uma maneira aí de você observar como é que tá a situação na base. Vou entregar os trajes aqui. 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 Fio. Tubo. Pronto. Quanto deu aqui? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Olha que beleza, deu 12. Ah, beleza. Passo mais 12 pro outro lado. Beleza. O projeto aqui é deixar no vácuo. Tá? Quatro bombas vai deixar isso aqui no vácuo muito rápido. Vou ser obrigado a tirar esse hidrogênio aqui, não vai ter jeito. Tá vendo? Eu tirei as quatro bombas daqui de baixo e passei para cá para cima, ou seja, o sistema continuou com a mesma carga elétrica, né? Não aumentei nada, tipo. E depois essas quatro bombas vêm pro lado de cá de volta, que daqui é onde eu vou acumular meu oxigênio. Como é que tá aqui a situação da temperatura? Tá vendo? Ó, o cano segurando a temperatura. Tá? Talvez eu passe ainda mais alguma serpentina por aqui. Não era pra ter acontecido isso aqui, mano. Ainda bem que. Bom, ainda bem que não deu problema aqui no meu airlock. Ah, legal. Aqui já tá no vácuo. Aqui também já tá quase, ó. É muito rápido. E aqui temos nossa torre de produção de oxigênio e hidrogênio que pode subir infinitamente, né? Depois, se você fizer num lugar aí que você não encontre uma situação igual essa aqui que eu encontrei aqui, você pode fazer isso aqui subindo infinitamente aí. Já tô mandando pra base. Vai quebrar o. Não vai dar tempo de quebrar, não. Acho que vai soltar tudo no. Não vai chegar lá, não. Tava com medo de chegar nos trajes, mas não vai chegar. Vamos lá. Finalizando. Beleza, hidrogênio veio pra base, já era esperado isso. Não tem problema, tem bastante oxigênio na base, tá ok. Tem comida, tá tranquilo. Essa área aqui a gente vai ter que fazer outra coisa, né? Vamos lá, vamos ver se entra o 21º. Esse você não pode deixar passar, hein? Pena que é não construtivo, mas é mecânico e atlético. Não tem como deixar passar. Eu vejo aqui quem foi o último que comentou aqui. Cadê? Cadê? Ó, o Fabrício! Fabrício não tá na base? Pera aí, Fabrício.
Não pode entrar duas vezes na base, mano. Mancada com os demais. Ele não tá na base mesmo, não. Ah, ele tá na base da live. Olha o Fabrício aí, ó. O homem do... Fabrício. Ixi, mano, pera aí que eu acho que eu escrevi errado o seu nome. Só conferir aqui. Não, tá certo. É Fabrício comum. Vai começar já carregando peso, mano. Quem não tem boi, não. Carregar peso. Ok, construção. Caroline. Escavação. E escavação. Perfeito. Fechou? Beleza, já tá em microgramas. Já já entrando no vácuo. A gente pode até deixar essas bombas aqui, só desconstrói a tubulação, né? As bombas podem até ficar. Porque aí a gente vai ter que fazer o sistema, provavelmente no próximo episódio aí, de geração de energia pra cá, tá? A gente não pode ficar no carvão pra sempre aqui. A gente não pode ficar usando o carvão pra sempre. A gente tem que usar o próprio hidrogênio do sistema pra ele se alimentar. Ó, entrou no vácuo, hein? Tudo no vácuo? Perfeito. Vamos desabilitar as bombas. Pera aí que ainda entrou um pouquinho de ar aqui. O que que tem aqui? Epa! Aí, tudo em vácuo. Vácuo. Por que que tem que deixar no vácuo? Porque se entrar um elemento errado, já era. Pode estragar o sistema, tá? Um elemento pesado que cair aqui nesse bloco aqui, ó, pode estragar o sistema inteiro. Desabilita aqui. Como é que tá a pressão? 1 kg. Tá vendo? A pressão já tá começando a zoar já. Tá? E essas 4 bombas vêm pro lado de cá. Eu vou deixar, tipo, elas mais ou menos na altura da saída do ar. Tá? Então essa primeira vem aqui. A segunda vem aqui. A terceira vem aqui. E a quarta vem aqui. Ok, vamos começar a abrir aqui. Vocês estão querendo ver o tempo todo. Vou ter que tomar cuidado com isso aqui, ó, porque essa água aqui ela pode escorrer aqui em cima. Tá acontecendo aqui? Eita, já tem 1.000 kg aqui, ó. Temperatura. Ok, por enquanto, ok, né? Tá, vai estar tá um pouco quente o oxigênio aqui, tá? Vai demorar um pouquinho para estabilizar, mas vai acabar estabilizando, não vai ter jeito. Tá, ele tá quente aqui porque ele tá muito concentrado. Olha lá, o hidrogênio já tomou conta. Tem que secar aqui porque o hidrogênio não tá conseguindo sair daqui de dentro, eu acho. Falei, ó, 180 quilos aqui. Agora ele vai sair. Olha lá, saiu. Perfeito. Ok, tivemos um pequeno problema técnico aqui. O jogo simplesmente fechou, tá? Ele nem crashou, ele só fechou de uma vez, tá? Tinha acabado de virar o ciclo 111, né? Eu dei um reload aqui e aí a bomba voltou submersa aqui. Eu ainda fiquei com medo que isso acontecesse com as outras, mas não aconteceu por causa da quantidade de água. Essa aqui, ó, ela tem 22 quilos, ó, tá vendo? Ó, tem 700 e 59 kg de água, que eu não sei de onde essa água veio. Sinceramente, eu não faço ideia de onde veio toda essa água aqui. Eu vou simplesmente mandar ela lá para baixo e que se dane, tá? Vou soltar a pausa aqui. Eu não sei de onde veio parar toda essa água aqui. Tem 500 e poucos quilos aqui, por isso que a bomba. Eu vou ter que refazer o sistema dessa bomba aqui, ó. No caso. E isso pode ser um problema, porque eu vou perder todo esse oxigênio que ficou aqui dentro, ó. Tem 1.400 kg de oxigênio aqui, ó. Caramba, viu, mano? Eu não sei de onde veio parar toda essa água aqui. Eu não vi se ela caiu, não vi o que aconteceu. Acho que ela caiu daqui de cima, eu não reparei. Eu não prestei atenção na hora, mas eu vou ter que refazer esse sistema aqui. Tá, vou ter que matar
Esse oxigênio que tá aqui. Não vai ter jeito. Deixa eu ver. Eu não posso arriscar secar isso aqui. Se eu secar isso aqui, o que que vai acontecer? Vai descer a água e esse oxigênio vai vir pra cá, ó. Ele vai tentar. Não, não tem jeito. Vou ter que matar isso aqui, ó. Não vai ter jeito. As bombas aqui estão prontas. Essas bombas aqui vão ser alimentadas por aqui, essas duas. E essas duas aqui vão ser alimentadas por aqui. Constrói aqui, desconstrói aqui, beleza. Faltou fio aqui, né? Não, não, não. Negativo. Alumínio, não. Nossa, eu não tenho cobre. Eu consegui gastar todo o cobre dos dois vulcões. Aí, pronto. Matei aquela bolha de oxigênio que estava aqui. Agora, vamos lá. Vou ter que secar isso aqui. Essa água para tirar daqui vai dar um trabalho, mano. Mais fácil eu quebrar aqui. E aí ela vai pingar para cá. Não, tem que construir outro bloco aqui. Eu acho que ela consegue ficar aqui dentro. Se ela não conseguir também, ela pode vazar para cá, ó. Não tem problema. Tá, eu vou desconstruir um bloco aqui e vou fazer e desconstruir esse bloco aqui para tirar esse excesso de água aqui em cima. A água poluída eu não preciso tirar, tá? Eu só preciso tirar o excesso da água não poluída. Rapaz, agora parando para pensar, tem um detalhe aqui que eu não me atentei, né? Se caso acontecer de uma bolha de oxigênio vir para cá para cima, a célula pode começar a produzir. Eita, ela pode começar a produzir oxigênio nesse bloco aqui de cima. Putz. Putz, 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 pode dar errado isso aqui, hein? Nossa, depois de tanto trabalho, não, pera aí. Deixa eu desconstruir isso aqui. Tirar esse excesso de água. Voltou a mandar oxigênio para a base, mas ainda não é o suficiente. Cara, como é que eu vou lidar com o oxigênio? Pensar. É que se eu abrir aqui. O que que pode acontecer aqui se eu abrir aqui? A bolha de oxigênio. Ela pode em algum momento subir. Se ela subir, o hidrogênio vai ser fabricado nessa parte de baixo e aí ele não vai conseguir subir. E a gente vai ter um baita problema. O que eu posso fazer para tentar evitar isso? O que eu posso fazer para tentar evitar isso? Aí, beleza. Putz, vou ter que secar. Não vai ter jeito. Bom, tá ok. Tá começando a acabar o oxigênio da base, vocês estão percebendo, né? Eu preciso ligar esse sistema, tá? Mas eu tô desconfiado que pode ser que dê ruim. Tá? Eu acho que a única maneira de eu evitar que o oxigênio passe pra lá é eu fechar mais um bloco aqui, ó. Caso aconteça, eu preciso começar a liberar isso aqui. Tá, vou começar por essa bomba aqui, ó. Tá, eu tô com muito medo desse oxigênio criar uma bolha aqui, ó. E aí todo o sistema vai por água abaixo. Mas eu preciso começar a mandar oxigênio pra base, não tem jeito. Ele tá um pouco quente aqui. Vamos ver. O meu medo é que o oxigênio dê um pulinho aqui para cima aqui, ó. Se ele der um pulinho aqui para cima, já era, vai detonar todo o sistema. 16 quilos. Vamos lá, vamos abrir esse aqui agora.
Por enquanto, só três bombas dá conta. Eu posso mexer na outra ali. Vamos lá, vamos ver. Eu tô realmente com muito medo disso aqui. Aconteceu. Pera aí. Entrou aqui uma bolha de. Ah, não, não. Isso aqui, ó. Já construíram tudo aqui dentro? Já, né? Putz, ainda bem que eu fiz esse bloquinho aqui. Eu vou precisar arrumar isso aqui depois. Tá começando a entrar hidrogênio lá pra base. Esse oxigênio pra tirar ele daqui. Nossa, vai dar um trabalho. Tá. Bom, pelo menos é só essa bomba aqui por enquanto, né? Eu vou desabilitar ela. As outras deu tudo ok. Era esse era meu medo. Entrou uma bolha de dióxido de carbono aqui dentro, pra vocês verem como é que é, mano. Entrou uma bolha de dióxido de carbono aqui. Eu vou desabilitar ela. E aí depois a gente arruma, tá? Aqui eu acho que não vai ter problema não. Aqui foi por causa do dióxido mesmo, tá? Acabou descendo aqui e atrapalhando todo o sistema. Mas aqui eu acho que não vai acontecer não. E aí no próximo episódio a gente dá só essa ajeitadinha aqui e continua com a base normalmente. Beleza? Tudo pronto. Essa temperatura que depois ela vai abaixar de volta, tá? Isso aqui é temporário. É porque tem muito oxigênio acumulado aqui, tá? Mas depois ela vai abaixar de novo por causa da temperatura da água. A gente se vê no próximo episódio. Espero que vocês tenham curtido. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.